Dando sequência a uma série de mudanças no seu secretariado, o prefeito Rogério Teófilo deu posse na manhã dessa quinta-feira à nova secretária de Desenvolvimento Econômico e Turismo do município. Zélia Azevedo assume a pasta deixada por seu antecessor, Michel Quinelato. Zélia Azevedo tem em seu currículo passagem pela presidência da Pestalozzi na cidade de Arapiraca, também foi empreendedora no comércio local e mais recentemente ocupou o cargo de diretora do SEBRAE na cidade de Delmiro Gouveia. É com muita honra, como arapiraquense, receber essa missão que é de fomentar, planejar, implementar políticas voltadas para o desenvolvimento econômico e turismo da nossa cidade. Eu estou muito feliz e consciente do tamanho do desafio, mas dizer que irei me dedicar inteiramente, com muito trabalho, e estarei durante todos os dias da minha vida pensando, buscando alternativas para que a gente possa tornar a Arapiraca ainda mais preparada para acolher os grandes empresários, os grandes empreendimentos e, sobretudo, apoiar as micro e pequenas empresas que são as geradoras de emprego e renda e qualificar, treinar e capacitar a todas as pessoas para o mercado, que é hoje uma das nossas deficiências identificadas, né, no comércio local, e uma das demandas que mais aparece, e a gente está aí muito consciente de que precisamos cuidar dessas pessoas para fazer frente a esse mercado tão competitivo que hoje as pessoas buscam efetividade, qualidade, tecnologia, bom atendimento. E a Arapiraca precisa estar preparada para fazer frente a esse momento. O prefeito Rogério Teófilo diz que o profissionalismo e a capacidade técnica de Zélia Azevedo dará uma nova oxigenação ao setor produtivo. É uma mulher, é do SEBRAE, tem experiência técnica, é do CDL, Associação Comercial Pestalozzi. O esposo dela já foi secretário de Desenvolvimento Econômico, na época chamada Secretaria de Indústria. Então agrega todo esse valor, né, de trazer seu conhecimento técnico para dentro da prefeitura, agregando com os técnicos que nós já temos. Tenho certeza que escolhemos a pessoa certa, na hora certa, para o local certo.